Fala aí pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oss e hoje eu trago para vocês então mais um vídeo de reflexão, um vídeo de debate para o canal. Eu fiz uma votação então no Facebook e também no Twitter, né, as páginas oficiais aí do canal, eu fiz na União Cogumelo, que é a página que dá para fazer votação, e também no Twitter, e vocês escolheram o tema desta vez como sendo o verdadeiro significado do Natal, ou o que realmente é o espírito do Natal. Eu fiquei realmente impressionado porque eu botei outros temas que eu achei que vocês iam querer ouvir mais, mas eu acho bacana a gente conversar sobre isso numa época tão especial, né, como é o Natal, que marca aí o final de ano, já fica o ano novo próximo, né, o pessoal já tá de férias e fica todo mundo num espírito um pouco melhor. Bom, antes de começar, eu gostaria de dizer que isso aqui não é uma imposição, tá? Eu não tô aqui para dizer que eu sou o dono da verdade, eu não tô aqui para dizer que você está errado ou eu estou certo, eu estou aqui apenas para dar a minha visão e vocês nos comentários darão as suas, ok? Eu não tô aqui para ofender religiões, crenças, faltas de crenças, ideologias, filosofias, padres, familiares, o que for, tá? Eu não tô aqui para brigar com ninguém, eu tô aqui só para expor a minha opinião, que pode muito bem estar errada, tá? Eu não sou o dono da verdade, mas a gente vai conversar para ver se a gente chega num consenso, ok? Bom, vamos lá então. O Natal, o que que é o Natal? Bom, a gente tem basicamente duas interpretações sobre o Natal. Ou até três, se você for contar. Bom, a primeira interpretação, eu vou usar basicamente a base mais ocidental barra cristã, tá? Eu sei que existem outras festas que se assemelham ao Natal de outras crenças, mas eu vou usar a cristã para explicar pelo menos o viés religioso. Bom, segundo as religiões cristãs, em especial o catolicismo, o Natal seria a data do nascimento de Jesus, tá? Que teria acontecido há basicamente 2016 anos, quase 2017 anos atrás. Então essa data marcaria uma festa, né? Como se fosse assim, ó, o menino Jesus nasceu e espalhou amor pelo mundo, então vamos comemorar, tá? Essa é a questão religiosa. Temos também a questão mais folclórica das origens das tradições do Natal. Nós temos a história do velho Nicolau, que era um cara que morava, um idoso que morava numa vila, e numa data do ano ele distribuía presentes para crianças, sabe? Ele fazia brinquedos, distribuía coisa para as pessoas. Era uma pessoa caridosa, sabe? Um filantropo. E nós temos o terceiro viés do Natal, que é o viés capitalista, que é o que nós mais conhecemos, né? Nós temos as tradições básicas que foram colocadas, que no Natal nós temos uma árvore, de preferência um pinheiro, que hoje o pessoal usa pinheiros artificiais, de plástico e tudo mais, até é ótimo porque não derruba árvores. Você tem que decorar esse pinheiro com bolinhas coloridas, com uma estrela dourada no topo, com enfeites, e você dá presentes para as outras pessoas, tá? Então você compra um presente, você embala, deixa embaixo da árvore e a pessoa, quando vira do dia 24 para o dia 25, a pessoa pega o presente. Então, basicamente, nós temos essas três representações sociais do Natal. Só que hoje eu não quero falar sobre nenhuma delas, porque seria inútil falar sobre alguma delas, porque eu não acredito que elas sejam o espírito real do Natal. Eu não estou criticando a maneira como você vê o Natal, tá? Eu estou só dizendo que ele tem um significado muito mais profundo do que esses rituais e essas datas que nós fazemos, sabe? Essas histórias que nós contamos e essas outras questões religiosas também. Bom, o Natal, para mim, ele tem a ver com caridade. O Natal, para mim, tem a ver com amor. E eu sei que isso é muito genérico e parece que eu tô lendo a frase de bula de remédio, sei lá, ou de comercial de margarina em que todo mundo é lindo e maravilhoso. Mas o que eu quero dizer é que o espírito do Natal, ele contagia as pessoas independente das suas crenças, independente da sua idade, independente da região do mundo onde estão. Desde, é claro, que não seja considerado heresia, etc. Mas a maior parte das pessoas nessa época sente que a atmosfera do planeta fica muito mais leve. Os dias ficam mais suaves, as pessoas dão mais bom dia, estão mais sorridentes. Os colegas de trabalho já estão quase aí terminando de trabalhar, né? Perto do dia 25, 24, 25, e por isso já estão bem. As pessoas, no geral, estão mais dispostas a abrir o coração e mostrar aquilo que todo ser humano tem de bom. Todos nós temos muito amor dentro do nosso peito, do nosso coração, do nosso espírito. Mas muitas vezes, pelas condições do nosso dia a dia que são pesadas, a gente acaba não mostrando esse lado e mostrando o lado negativo, que todos nós temos também. Durante o Natal, a gente pode falar, por exemplo, sobre as pessoas decorarem as casas.
Galera, não é um problema você decorar a sua casa, botar luzes de Natal, você botar, sei lá, Papai Noel na fachada, no terreno da sua casa ou do seu prédio. Isso não é problema algum. Mas você tem que entender por que você está fazendo isso. Muitas pessoas decoram as suas casas, decoram seus prédios, pelo simples fato de que, ah, tá todo mundo fazendo, eu vou fazer também. Ou então, ah, é Natal, eu tenho que botar isso para os outros verem. Não. Na verdade, a decoração do Natal serviria para as pessoas expressarem aquilo que elas sentem dentro de si, para deixar o mundo mais bonito, para as pessoas que andarem pelas ruas verem um cenário mais agradável. E você ficar bem também de estar trazendo luz através da decoração que você fez. Então a decoração do Natal, ela não é uma questão de que você precisa ou não, que é certo ou errado. É simplesmente uma forma de demonstrar os sentimentos no seu coração, o sentimento que está brotando nessa época do ano. Então, se você decora, que bom. Se você não decora, que bom também. Tudo depende da sua vontade. Mas entendam que nunca é por só pela tradição. É pelo que significa. E nesse caso, significa espalhar coisas boas. Bom, nós temos também uma outra tradição que diz respeito a dar presentes. Tá? A dar e receber. Você dá um presente e aí a pessoa te dá um de volta. Geralmente é assim, né? A gente quer dar e depois a gente recebe de alguém. Só que, basicamente, essa tradição, apesar de sim ter um viés de compras da empresa indústria capitalista, as lojas e tudo mais, as fábricas, nós temos outra mensagem no meio disso. Vocês se lembram de uma frase de São Francisco de Assis que não é exclusiva dele, tá? Várias pessoas na história, ligadas ou não à religião, já falaram, mas ele falou que era melhor dar do que receber. Era dando que se recebe. Quando você dá um presente, mesmo que seja por uma obrigação, por um ritual, por uma tradição, você está tendo a experiência de fornecer algo que você comprou, que você fez, que você botou intenção e amor nisso para outra pessoa. Então, o ato de dar um presente te ensina uma das leis da vida, que é exatamente essa, é dando o que se recebe. A pessoa que dá, ela se torna muito feliz. Porque quem nunca ficou sorrindo quando deu presente para um pai, para uma mãe, para um avô, para um amigo do Natal e viu o sorriso que ele abriu quando ele recebeu? O abraço que esse amigo, que esse familiar te deu? Cara, esse foi o verdadeiro presente. Não foi o que estava na caixa. O que estava na caixa, tudo bem. Você teria condições de comprar o resto do ano, você conseguia fazer um financiamento, você conseguia pegar o dinheiro emprestado, você comprava. Mas só no Natal que esse presente tem esse significado. Que é como se você dissesse, eu me importo com você e por isso eu quero dar algo para você. E você não precisa necessariamente receber, cara. Quantas pessoas durante o Natal, elas são tocadas por esse espírito e elas fazem mais doações. O Natal é a época que mais tem gente ajudando as outras, tem mais voluntários, tem mais caridade, tem mais gente doando alimentos, dando brinquedos. Tem uma pessoa aqui na minha cidade que faz há 15 anos festas de Natal todo ano para crianças das comunidades. Essas crianças não pagam nada, têm uma ceia digna, recebem brinquedos, recebem uma cesta básica, os pais também são convidados. Então, esse ato de dar presentes, na verdade, tem a ver com você exercitar sua caridade. Mas você não precisa esperar apenas o Natal para fazer isso, cara. Às vezes, sei lá, você terminou o mês, sei lá, sobrou 5 reais do seu dinheiro. Você pode pensar que 5 reais não é nada, mas aí você vai numa lojinha daquelas lá, bem pequenininhas, você compra um carrinho pequenininho, de 5 reais, e você dá para uma criança, você faz uma doação. Ou daqui a pouco, você compra 1 quilo de arroz e dá para uma pessoa que está precisando. Ou você vai lá e você faz um trabalho voluntário. Você está exercendo o espírito do Natal o ano todo. Você está dando, e pode ter certeza. Você não precisa ficar esperando quando vai receber, porque você receberá. Você vai receber de várias formas. Você pode receber como carinho. Você pode receber como sentimento de ter ajudado. Você pode receber como um auxílio que vem na sua vida, uma pessoa especial, o seu trabalho começa a dar certo, a sua saúde começa a melhorar. Saiba que tudo de bom que você emana, você recebe. E é isso que a troca de presentes do Natal significa, é isso que ela quer dizer. Quer dizer, eu vou praticar a caridade para merecer a caridade. Eu vou ser bom com os outros para merecer ser tratado bem. Eu vou ajudar para merecer ser ajudado.
Nós temos também diversos outras simbologias, outros rituais do Natal, né? As pessoas têm a questão da árvore de Natal, as pessoas têm a questão das missas, né? Que acho que é chamada missa do galo, se eu não me engano, tá? Desculpa se eu não souber. E cada cultura acaba fazendo isso de uma forma diferente. Mas entendam que o Natal também é uma época de reuniões. Assim como nós temos essas missas que reúnem, nós temos a famosa ceia de Natal, né? Muitas pessoas acreditam que a ceia é só uma oportunidade para elas comerem as coisas que elas não comem o resto do ano, né? Então, sei lá, você compra um peru de Natal, ou você compra um Chester, aí a pessoa faz maionese, panetone, compra ameixas, sei lá, ameixa e nozes. Tipo, faz um monte de comelança, tá ligado? Bebe vinho, refrigerantes e etc. E as pessoas acham que fica por aí. Mas na verdade, galera, a ceia de Natal não é sobre o comer. Sim, é legal você comer uma coisa diferente de vez em quando, mas é você reencontrar as pessoas que conviveram com você o ano todo, ou pessoas que você não via há bastante tempo. Geralmente nas famílias, quando elas fazem uma festa de Natal, toda a família se reúne. Vem tios, primos, irmãos, netos, de todo canto, e as pessoas juntas se sentam à mesa, conversam e comem. E isso, galera, é um dos espíritos do Natal, o espírito de união. É confraternizar-se, é conversar com as pessoas ao seu lado, dar um abraço, saber das novidades, dizer um eu te amo. Como faz falta as pessoas dizerem um eu te amo, um filho dizer para uma mãe, um neto dizer para uma avó, um tio dizer para um sobrinho, ou um amigo dizer para o outro. Como é difícil ver alguém dizendo eu te amo hoje em dia, que não seja apenas para o seu parceiro, sabe, para sua namorada, para sua esposa, para o seu marido, o que seja. E isso realmente é muito complicado, galera. Aproveitem o Natal, aproveitem essa reunião, essas festas, para dar um abraço, para dizer aquele eu te amo. E aproveitem essa época também para buscar dentro dos seus corações o sentimento para perdoar. Se você teve um pai que não agiu direito com você, se o seu filho daqui a pouco te falou coisas que você não gostava, se os seus avós brigaram com você, chega perto deles, dá um abraço, fala eu te amo e perdoa eles no seu coração. Aí você vai entender a força do Natal. Você vai entender porque durante o Natal o mundo inteiro se enche de luz. No significado espiritual, o Natal é a época em que nós temos a energia mais positiva do ano. É a época que fica mais fácil para a luz, para os seres de bem, para os anjos, para os mentores, para as pessoas de bem ajudarem, auxiliarem, inspirarem as pessoas a fazerem coisas boas. E você pode fazer isso de várias formas. Tem amigos que eu conheço que não pediram presente para os pais. Sabe o que eles fizeram? Eles pediram: pai, eu não quero presente esse ano, eu não preciso. Então vamos fazer o seguinte, vamos pegar o dinheiro desse presente e vamos doar para um asilo, vamos doar para uma creche, vamos comprar alimento e distribuir para as pessoas. E sabe, isso é muito bonito, porque você deixa de ganhar algo para você e você realmente entendeu que é dando o que se recebe. Isso acontece em diversas épocas, na minha família também tem muito isso, eu também faço isso, às vezes aniversário, essas coisas. Você abre mão do seu presente e ajuda outras pessoas. Então esse é o espírito do Natal. É o espírito de espalhar alegria, o espírito de reunir-se com a família e com os amigos, de perdoar, e o espírito de dar para receber. É o espírito da caridade. Fora isso, galera, tudo que tem em volta é apenas um verniz, tá? Nós temos as tradições capitalistas, as tradições religiosas, as tradições culturais, mas todas elas são apenas isso, tradições. O que realmente faz diferença é como você se sente com elas e o quão melhor você é nessa época. Tente, pelo menos no Natal, ser o seu melhor possível. Tente amar mais, perdoar mais, ajudar mais, pense mais positivo, sorria, agradeça pelo ano. Sabe, emana a luz para as outras pessoas, que a luz do outro ano vai bater em você também. Pode ter certeza que essa é uma das leis do universo. E eu não preciso falar em divindade para falar nisso. É uma simples lei de ação e reação, de causa e efeito. Você faz, ela retorna. Então, pessoal, o que eu queria mostrar para vocês é isso aí. Espero que vocês tenham gostado, então, deste vídeo falando sobre o Natal. Como eu disse, eu posso estar errado, eu não sou o dono da verdade. Mas eu pediria, por favor, que nos comentários vocês colocassem com respeito, com tranquilidade, as suas opiniões. Diga o que você acha que é o Natal,
qual o real espírito dele, o que significa para você. Não o que você leu, não o que você ouviu, mas o que você sente todo ano, o que você sente no seu coração todos os anos quando chega Natal. Conta, fala para mim, vamos conversar, mas vamos fazer isso de maneira respeitosa, tá? Ninguém precisa ofender ou estar certo, nós só precisamos aprender. Afinal, já diziam os profetas, né? Já diziam os sábios, que aquele que mais ganha numa discussão não é aquele que vence, aquele que tem o argumento mais forte, mas aquele que mais aprende. Guardem isso e aprendam bastante. Bom, galera, eu vou ficando por aqui então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês quiserem compartilhar com as pessoas do seu Facebook, do seu Twitter, seu Instagram, seu WhatsApp, fiquem à vontade, tá? Não tem problema nenhum você compartilhar para as pessoas, você gravar em pendrive, passar na sua festa de Natal de família, o que você quiser, tá? Esse conteúdo aqui tá livre e você pode usar como você preferir. Eu agradeço a todos aí por toda a atenção, muito obrigado, Feliz Natal, boas festas e Feliz Ano Novo. Até mais. Tchau, pessoal, muito obrigado pela atenção.